Atenção! Abre-se neste momento a rede nacional de rádio e televisão para o pronunciamento oficial do presidente da República, Michel Temer. Boa noite a todos. Assumo a presidência do Brasil após decisão democrática e transparente do Congresso Nacional. O momento é de esperança e de retomada da confiança no Brasil. A incerteza chegou ao fim. É hora de unir o país e colocar os interesses nacionais. Acima dos interesses de grupos. Esta é a nossa bandeira. Tenho consciência do tamanho e do peso da responsabilidade que carrego nos ombros. E digo isso porque recebemos o país mergulhado em uma grave crise econômica. São quase 12 milhões de desempregados e mais de 170 bilhões de déficit nas contas públicas. Meu compromisso é o de resgatar a força da nossa economia. E recolocar o Brasil nos trilhos. Sob essa crença, destaco os alicerces de nosso governo: eficiência administrativa, retomada do crescimento, geração de emprego, segurança jurídica, ampliação dos programas sociais e a pacificação do país. O governo é como a sua família: se estiver endividada, precisa diminuir despesas para pagar as dívidas. Por isso, uma de nossas primeiras providências foi impor limite para os gastos públicos. Encaminhamos ao Congresso Nacional uma proposta de emenda constitucional com teto para as despesas públicas. Nosso lema é gastar apenas o dinheiro que se arrecada. Reduzimos o número de ministérios, demos fim a milhares de cargos de confiança, estamos diminuindo os gastos do governo. Para garantir o pagamento das aposentadorias, teremos que reformar a Previdência Social. Sem reforma, em poucos anos, o governo não terá como pagar os aposentados. O nosso objetivo. É garantir um sistema de aposentadorias pagas em dia, sem calotes, sem truques, um sistema que proteja os idosos sem punir os mais jovens. O caminho que temos pela frente é desafiador. Conforta-nos, entretanto, saber que o pior já passou. Indicadores da economia sinalizam o resgate da confiança no país. Nossa missão é mostrar a empresários e investidores de todo o mundo nossa disposição para proporcionar bons negócios que vão trazer empregos ao Brasil. Temos que garantir aos investidores estabilidade política e segurança jurídica. Para garantir os atuais e gerar novos empregos, temos que modernizar a legislação trabalhista. A livre negociação é um avanço nessas relações. O Estado brasileiro precisa ser ágil, precisa apoiar o trabalhador, o empreendedor e o produtor rural. Temos de adotar medidas que melhorem a qualidade dos serviços públicos e agilizem sua estrutura. Já ampliamos os programas sociais, aumentamos o valor do Bolsa Família, o Minha Casa Minha Vida foi revitalizado e, ainda na área da habitação, dobramos o valor do financiamento para a classe média. Decidimos concluir mais de 1.500 obras federais que se encontravam inacabadas. O Brasil é um país extraordinário: possuímos recursos naturais em abundância, uh, temos um agronegócio exuberante que não conhece crises. Trabalhamos muito. Somos pessoas expostas a acordar cedo e dormir tarde em busca do nosso sonho. Temos espírito empreendedor, dos microempresários aos grandes industriais. Agora mesmo demos ao mundo uma demonstração da nossa capacidade de fazer bem feito. Os Jogos Olímpicos resgataram nossa autoestima diante de todo o mundo. Bilhões de pessoas ao redor do planeta testemunharam e aplaudiram nossa organização e entusiasmo com que o Brasil promoveu o maior e, mais importante, evento esportivo da Terra. E teremos, daqui a pouco, as Paralimpíadas, que certamente terão o mesmo sucesso. Presente e futuro nos desafiam. Não podemos olhar para a frente com os olhos do passado. Meu único interesse, e que encaro como questão de honra, é entregar ao meu sucessor um país reconciliado, pacificado e em ritmo de crescimento. Um país que dê orgulho aos seus cidadãos. Reitero, portanto, meu compromisso de dialogar democraticamente com todos os setores da sociedade brasileira. Respeitarei a independência entre o Executivo, o Legislativo e o Judiciário. Despeço-me lembrando que ordem e progresso sempre caminham juntos. E com a certeza de que, juntos, vamos fazer um Brasil muito melhor. Podem acreditar, quando o Brasil quer, o Brasil muda. Obrigado, boa noite a todos. E que Deus nos abençoe nessa nossa caminhada. Governo Federal, Ordem e Progresso